Bom dia, gente. Bom dia. Oi, esse aqui é o pré-vídeo, tá? Então eu vou falar bem rapidinho para vocês sentirem o que que a gente tem. Temos obrigação hoje aqui no cemitério, daqui a pouco cadeg que vocês vão assistir, tá? Então esse aqui é o pré-vídeo, tá? Hoje o vídeo, o vlogão tá babado. Então vem. Bom dia, tá escuro aí porque são 5 da manhã agora. Agora que é 5 da manhã, né? Vlogando aí pra vocês, né? Faz tempo que eu não faço vlog no canal. A gente vai mostrar para vocês aí as flores que a gente vai comprar tanto para o Exu Maioral, né, tanto para fazer uma obrigação no cemitério, que a gente vai entregar umas rosas lá dentro do cruzeiro também. Só entregar rosa mesmo, né? Vai Tem reto. uma certa quantidade, né, de rosas que a gente vai entregar lá em agradecimento ao povo das almas, né? E hoje a gente vai fazer também comprar as flores, as frutas, os ingredientes para a mesa do Exu Maioral, né? Que é uma mesa muito boa, né? E batemos aí 28 pessoas na mesa. A mesa ia ser só 21 pessoas, mas depois eu pedi Maleme, foi liberado mais 7, né? Porque o povo queria, porque queria participar da mesa, mas não tinha mais vaga, né? E aí a gente segue em frente aí. Vamos que vamos, né? Vamos, né? E aí foi liberado essas mais 7 pessoas, né? Mas não é uma reclamação, é só um agradecimento, né? E muito interessante, sabe, o fato de algumas pessoas que participaram, que estão participando da mesa moral, que já obtiveram resultado. Não é mise-en-scène, também não é clichê, nem também nem muito menos querer fantasiar as coisas. Não. Pessoas que já estão com o nome dentro do assentamento, porque todas as pessoas que pagaram a mesa do maioral já estão com o nome dentro do assentamento, né? Então pessoas que botaram o nome para ficar dentro do assentamento, pagaram, fizeram o pedido foi escrito e tudo para botar dentro do assentamento. O nome e o pedido, ele vai ficar por 3 meses, tá? E depois de 3 meses, esses pedidos, esses nomes, eles serão retirados de lá, né? E entregues nas encruzilhadas, ou então no lugar onde o Exu mandar, né? O seu maioral de proposta, ele vai ficar trabalhando com as pessoas. Durante esses 3 meses, né? Algumas pessoas já conseguiram alguns objetivos, tanto que a gente está indo para Cadeg, né? Para comprar as coisas e para comprar também os agrados que essas pessoas deram para a mesa, né? Agrados a mais pelo fato de já ter conseguido. Então, eu acredito muito na fé do ser humano, a fé. A pessoa que tem fé conquista, né? Mesmo antes do axé. Outra coisa também foi ordenado pelo seu Sete Labaredas que na mesa do seu maioral todas as quartinhas, não os assentamentos, mas todas as quartinhas das pessoas devem estar na mesa do seu maioral, né? Para receber esse axé. E todas as pessoas que fizeram quartinha para consagração sábado vão estar dentro desse axé também. E agora vocês vão acompanhar aí a Cadeg. Dá uma pausinha e vocês vão acompanhar a Cadeg. Deixe seu like se você não deixou e acompanhe o vídeo. Espero que vocês gostem bastante do vídeo, tá? A Cadeg cada vez mais linda. Beijo. Bom, gente, chegando agora na Cadeg. Esse caminho aqui, gente, numa rua tão deserta, já sabe o que que tinha lá antigo, né? E o que que tava aberto também, vocês sabem. Chegar agora, engarrafamento terrível, que vocês não têm ideia, meu amor. Engarrafamento horroroso, mas o importante é que chegamos. Chegamos! Chegamos. Seja bem-vindo, Cadeg! Seja bem-vindo! Bom, gente, olha só como tá tudo lindo, maravilhoso aqui, ó. Muita plantinha, muita planta, muita coisa boa. Vou dar uma pausa para limpar a câmera. Pera aí. Voltamos. Agora show. Vamos comprar bastante plantinha para fazer uma coisa bonita. Eu falei, bonita. Coisa boa. As entidades.
Ali, gente, a gente já vai levar aqui a rosa branca. Tá? Hoje, a rosa branca tá quanto? Ah, 50. 50, né? A gente vai levar quatro dessas. Vou levar essas aí. E eu também vou ver pra levar essa escura também. No maioral, gente, eu tô querendo botar essa rosa escura aqui, ó. Olha só como ela é bem fechada na cor, tá vendo? Tem outras ali também, ó. Que as cores que eu vou botar pra ele é o vinho, o escuro, né? Tipo sangue mesmo. O amarelo, em pouca coisa, né? E a gente vai fechar assim, cores bem escuras e fechadas. O amarelo eu vou botar só o tango, né? Na questão da prosperidade. Então, gente, eu tô dando uma pesquisada bastante aqui na Cadega. Por quê? Porque hoje as rosas bordeaux, vinho e vermelha, tudo que é dessa cor vermelho, fechado, enfim, as rosas mais bonitas tá muito cara. Muito cara mesmo. É um valor, meu Deus do céu. Entendeu? Hoje aqui tá babado. Vem 60 rosas, é mais barato do que comprar na floricultura, que é R$ 6 cada rosa, mas por contrapartida, pelos valores que a gente compra normalmente aqui, né, hoje está bem caro mesmo, tá bem caro. A rosa vai sair, entendeu? Assim, nada não fazendo questão de valores, não, a meta, a ideia não é essa. Tô fazendo comparação só de valores mesmo, que hoje está bem caro. Sexta-feira, né, amanhã é sábado, tá bem caro o valor, bem caro mesmo. Gente, achei essas plantas aqui, bem fechada a cor dela. Vou levar essa daqui, entendeu? Muito boa pra... Senti assim, uma atração muito boa nela aqui pra fazer a obrigação, né? E essa aqui também. Eu achei muito legal essa planta, entendeu? Olha a cor dela, ela parece marrom, mas não é. Ela é meio avermelhada, bem escura também, essa planta. Então gostei muito dessa e daquela dali, vou levar para fazer os dois vasos. Gente, olha essas plantas roxas aqui, muito boas para fazer trabalho de Maria Mulamba, ó. Exu da Calunga também. Olha que linda essas plantas, gente. Bota aí nos comentários o que vocês acharam dela. Nossa, achei belíssima. Nossa, e pior que essa aqui é bem violeta mesmo, tá? E tem aquela ali, ó, que aquela ali é mais lilás, ó. Parece azul, mas não é, não, é por causa da cor da câmera. Essa aqui é bem, bem fechada a cor mesmo, muito bonita. É lírio, né? Isso. Gente, olha como tá o lírio aqui, ó. Lindíssimo esse daqui, vermelho. Bem bonito esse aqui. Olha esse laranja também, gente. Olha esse aqui pra Exu do Ouro, ó. Que lindo. Lindíssimo. Adoro essa cor, gente. A cor que mais eu gosto é essa aqui, roxo. Olha esse daqui. Vou levar. Ah, tá caro, mas eu vou levar. Finalizando aqui, a gente arrumando as compradas já, né? Os lírios estão ali, as outras ali atrás e a branca aqui também, pra gente fazer a obrigação lá no na Calunga, né? E a gente vai agora para fazer a compra de frutas. Gente, olha agora, olha esse morango como tá bonito. Lindíssimo o morango, ó. Também a gente vai levar uva, vou levar tudo escuro hoje, uva, levar ameixa, levar umas frutas caras também. Olha como tá bem bonito. Olha o figo lá também, ó. Lindíssimo, né, gente? Muito lindo, muito lindo. Gente, tô passado com esses valores. Olha só, gente, a nectarina. Eu falei que eu queria fruta cara, mas não tão cara, né? Caraca, maluco. Aí, R$ 71. É pra matar, pra arrebentar mesmo. Olha o valor da ameixa. Tora o valor. Meu Deus. A gente, vou levar mel também, ó. Vou levar três. Tá bom, três desse. Do grande. É, maior que tiver. É. É, mas eu acho que é a mesma quantidade. É a mesma quantidade. Só muda a... Uhum. Show de bola. Olha, vamos levar. Eu mesmo vou dar de presente para o seu maioral essa bebida aqui, ó, que é a Jack Daniels. Eu acho que eu vou levar essa Fire Fogo Consumidor aqui, ó. Levar essa aqui, que é fogo terrível.
É, meus amores, é o mundo se acabando. E vou levar mais um aqui para um Exu de um afilhado da quartinha. Vou levar o Jack para ele. Ele trabalha, se ele pediu, ele ganhou. Vambora. Gente, ó, olha essa bebida aqui que eu tô pensando em dar pro Exu do Ouro, hein? Gente, olha essa bebida, Remy Martyr. Olha lá. Ah, aí agora eu gostei. Aí, ó, 1444. É lindo, não é, gente? E tem essa daqui também, ó. Avermelhada, tá vendo? Ah, não, é ela mesma, gente. É ela mesmo. Na lateral, ela é avermelhada aqui, ó. Olha que chique, gente. E tem essa aqui também, ó. Nossa, todas as bebidas aqui são muito lindas. Muito lindas. Eu vi até aqui, ó, o gin, gente, ó. Gin é uma bebida muito poderosa mesmo. Entendeu? Gin, ó. Pra fazer trabalho, olha só, que chique. Olha esse gin, gente. Geralmente a gente compra o pobrinho, né? A gente compra o pobrinho, a gente compra geralmente assim, ó. Esse gin aqui. Esse aqui ainda tá chique. Geralmente compra esse aqui, ó. 34, pobrinho. A gente vai melhorar, né? Dá uma coisa boa pro Exu aqui, ó. Ó, tequila. Ui! Olha isso aqui. Ui! Olha! Eu gostei disso aqui, ó. Dar essas bebidas aqui. Hoje não vou dar não, porque hoje vou gastar uma nota. Mas futuramente vou dar um gin desse. Gente, ó, ela Fire, né? Essa garrafa aqui. Poderia mostrar a preta? A preta vai ser 7. É. Ah, tem Pra alguém outras chegar. versões também, né? Tem Pra alguém outras. chegar pra pegar, tá? Beleza, beleza. Olha a preta, gente. Ah, essa aqui é a tradicional, aí. Olha que chique, gente. Isso aqui é o quê? 1 litro, né? É um livro, todos os É que tem outra versão menorzinha, né? Tem de 750, de 500, Ah, bem, tem 150 outros. de média. Ah, legal, legal, não sabia não. Ó, eu vou levar 7 dessa aqui. Na verdade, eu vou levar 8 dessa aqui, ó. Dessa aqui, 8 dessa, tá? Gente, aqui, ó, todas elas aqui. Olha que garrafa bonita, gente. Ó. Lindíssimas. E agora a gente já fez a transferência já. Belíssima, gente. Belíssima, belíssima. Tudo por Exu. Esse maioral vai gostar muito. Gente, aqui, ó. Todas elas aqui. Olha que garrafa bonita, gente. Ó. Lindíssimas. E agora a gente já fez a transferência já. Belíssima, gente. Belíssima, belíssima. Tudo por Exu. Esse maioral vai gostar muito. Gente, eu vi também esses chocolates aqui, ó. Muito bom, né, gente? Olha esse chocolate. Lindíssimo. Lindíssimo. Acho que vou levar. Vou levar. Não é pra qualquer um, né, mano? Porque isso aqui é gosto específico, né? Vai 90%, cada hora 90%. Pra mesa, hein? Chique. Gente, aqui a gente tá. Essa parte aqui a gente tá com Santo Antônio, meus amigos. Olha lá o Santo Antônio. Belíssimo. Ó, tem até um Exu aqui, ó. Botaram o Exu aqui e botaram o Santo Antônio ali. Olha que imagem bonita do Santo Antônio, gente. Santo Antônio é santo de mesa aí, ó. É, o cara é forte esse homem aqui, ó. Até o menino tá aguentando. Moleque. É, o salve Exu e vive Exu. É hoje, é o mês. Bom, gente, agora a gente vai terminar aqui, né? E agora a gente vai lá pro cemitério para fazer a entrega das rosas. Simples, coisa básica. Só entregar as rosas mesmo em agradecimento, nada demais. Vamos lá. Bom, gente, a gente tá aqui agora, nesse momento, né? Fazer a entrega das flores. Esse cemitério aqui é muito conhecido, tem muita gente que conhece esse cemitério aqui. Então aqui é um lugar que mais me sinto bem, assim, de fazer entrega. Eu tô para conhecer o Ricardo de Albuquerque. Claro que lá é muito bom para fazer esse tipo de coisa, né? Mas é muito longe para mim.
mas eu espero um dia, né, conhecer o cemitério de Ricardo. Mas para mim aqui é o melhor, entendeu? E o assim, a energia que é, para mim é boa, eu gosto de ficar aqui. Às vezes eu vim aqui só para ficar, passar o tempo, sabe? Eu gosto daqui. Agora a gente vai subir ali o cruzeiro para fazer a entrega. Aí, gente, vamos caminhando. Gente, cada jazigo bonito, né? Não sei se vocês gostam, mas eu adoro. Adoro, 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 adoro. Amo. Adoro. Olha isso daqui, lindíssimo. Deitar aqui. Adoro. Não sei vocês, mas eu gosto. Ó. Olha esse aqui. Vou mostrar mais alto, porque senão aparece o nome dos outros. Olha esse aqui, gente, ó. Antiguíssimo, hein? Olha isso. Olha aquele lá, que lindo. Lindíssimo. Vamos subir. E lá em cima a gente já vamos se deparar com o urubu pulgar e o gavião cruel e o terra seca. É o nome daqueles três urubu ali. Um momento, gente, estou desatando aqui. Todas elas, são 240 rosas. Gente, eu vou fazer a entrega aqui. Todas elas brancas, tá vendo? As melhores que a gente encontrou lá. E vamos entregar. Salve as almas, né, gente? Quem tem muita fé nas almas aí, pode botar nos comentários aí. Salve as almas. Salve as almas. Foi. Saravá a todos, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estou satisfeito, feliz e agradecido. Agradecido pelas almas, pela cura. Agradecido por trancar a rua das almas. Agradecido pelo Exu Meia-Noite. Agradecido pelo Pai Guiné, pela Tia Mariana e Vovó Maria Conga, né? Que são entidades aí que... ao qual eu tenho muito apreço, né? Claro, não esquecendo a Maria Padilha, fez parte da minha vida aí por tantos e tantos anos, né? Hoje não se encontra mais entre nós, né, na espiritualidade, e fez a sua passagem, mas eu agradeço ela também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, meu forte saravá a todos vocês. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo, né? Que se vocês gostam de vídeos assim, vlogs assim, que eu farei mais vídeos assim, tá? Infelizmente eu parei de fazer vlogs porque não estava dando muita visualização, então acaba desanimando a gente. O pessoal não dá like, não...
só assiste, né? Eu sei que muita gente assiste na televisão aí dá aquela preguicinha, né? Mas se todo mundo colaborar, a gente continua aí, tá bom? Saravá a todos, espero que tenham gostado do vídeo. Um beijo no coração de vocês e tchau, tchau.